Bem, galera, estamos de volta e nesse bloco aqui, estamos aqui com a pessoa responsável pelos esportes aqui no Clube Med, que é o Rick. Rick é uma pessoa que bota a rapaziada também pra cima nos eventos, em todos os eventos de esporte aqui e na animação também. Deixa você contasse um pouquinho a respeito dessa parte que você faz aqui no Clube Med, né? Lembrando bem que você já participou de 3 Clubes Med, né? É, com certeza. Bom dia a todos. É, eu sou responsável por toda a parte de esportes do Clube Med. Já trabalhei, estou há 8 anos no Clube Med. Trabalhei já nos 3 Clubes Med do Brasil. Rio das Pedras, Trancoso e agora aqui em Itaparica. Coordeno toda a área esportiva do hotel. É, o Clube Med é conhecido como uma grande escola de esportes, né? Então você vem para cá para aprender um novo esporte, tem a oportunidade de conhecer e aprender um novo esporte. É, o Clube Med tem várias atividades de esportes. Por exemplo, aqui em Itaparica a gente tem windsurf, tem vela, tem circo, trapézio, tênis. Temos a parte de esportes coletivos como futebol, caminhada. Temos uma caminhada energética dentro do village. Temos várias atividades esportivas para vocês. Não podemos esquecer do golfe, que temos aqui um lindo campo de golfe com 3 buracos. Não é um campo profissional, mas é um campo onde você aprende e consegue jogar golfe. E temos um grande professor aqui, que está aqui há 10 anos já, que se chama Tony. Um cara conhecido, jogou golfe profissional. E é muito lindo aprender golfe aqui em Itaparica. Agora, quantas pessoas você recebe por semana aqui, Henrique, nessa temporada? Ó, você sabe que uma vez até eu já estava fazendo um cálculo para ver quantas pessoas eu conheço que já tive contato, mas por semana, normalmente a média no Clube Med é de 400 a 500, 550 pessoas, e eu acabo por ter a parte de esportes, conversar com todo mundo, também tem uma parte de animação na piscina que eu faço com microfone e tudo, eu acabo conhecendo muitas pessoas mesmo cada semana. Legal, você é um pouquinho da vida, do dia a dia aqui do nosso amigo Rick. É um prazer muito grande da gente do programa Estilo Radical vir aqui conhecer esse clube maravilhoso, esse clube paradisíaco, né? E eu queria te agradecer imensamente por abrir as portas aí do clube pra gente poder fazer a nossa matéria aqui hoje. Que isso, pra gente é um grande prazer ter vocês aqui fazendo essa reportagem, essa matéria, um programa maravilhoso. Então, e convido todos que queiram fazer um esporte radical, pode vir para Itaparica, estamos aqui de portas abertas para receber todo mundo, como vocês também. Valeu então, Rick. É isso. Valeu. Aí, obrigadão. Obrigado. E você continua ligado com a gente aí, não acabou não. Continua ligado com a gente, valeu. Continuando aqui no Clube Med, aqui em Itaparica, estamos aqui com a Carol, vindo de Juiz de Fora. Ela tem muita coisa para contar, porque há 8 anos ela vem aqui nesse clube maravilhoso, né? Tá gostando desse ano? Não, tô adorando. Eu acho que o Clube Med é o melhor clube que tem, mais completo. A gente faz de tudo aqui, a gente dança, a gente se diverte, conhece muita gente, joga tênis. Eu que adoro tênis, joguei a semana inteira de tênis, golfe, dá para aprender esporte novo. Eu acho que é perfeito. Isso aí, continuando aqui no Clube Med, já estamos aqui com a Abel, capoeirista baiana, e aqui no Clube Med fazendo uma parte super legal, que é a parte náutica, a parte de vela. Todas as instruções são dadas aqui e o Abel tá aqui para oferecer para você o melhor. O hóspede vindo aqui vai conhecer o Abel também, não é mesmo, Abel? Eu queria que você explicasse um pouquinho dessa parte aí, Abel. Então, temos aulas aqui para iniciantes, crianças a partir de 6 anos de idade. Temos aula para adulto também, as pessoas que nunca fizeram windsurf, vai subir numa prancha aqui, vai aprender conosco aqui no Clube Med.
Muito bacana. Agora a parte de Windy. A pessoa não sabe nada de Windy. Aprende também aqui? É, um pouquinho de equilíbrio, um pouquinho de força de vontade. Chega aqui na escola de manhã e a gente faz a aula, a pessoa começa a praticar e durante a semana sai daqui fazendo Windy Surf, sim. Bom, e daqui a pouquinho a gente vai fazer uma volta aqui nessa lanchinha aqui. Muito bacana. E lembrando que a temperatura da água aqui, gente, é maravilhosa. São mais ou menos 22, 23 graus. Uma delícia. Aprendeu com a gente aqui também. Vamos lá, cabelo. Dobra o joelho, cabelo. Caça a vela. Baixa o leme. Toca a guitarra. Lembrando bem que aprenderam agora, né, Abel? Aprenderam agora. O cabelo já, no final do dia dele, ele já tá voltando pra casa, tá se pondo a regata com a gente. Já tá velejando, tá levando a mãe já no passeio. Cabelo, posição da guitarra com a mão direita. Ou ao contrário. A outra mão, cabelo. A direita, cabelo, a mão direita. Muito bacana, né? É legal, e né? Trabalhar aqui também é um prazer, né? É prazeroso, estilo de vida, qualidade de vida muito boa. Tá numa ilha, morar na Bahia, morar na praia, com tá gente bonita, gente legal, é ter o esporte na veia e praticar windsurf, praticar velejar é muito bom. Na praia de Conceição. E o nome Taparica vem do Tupi-Guarani, que significa protegido por pedras. Então, em volta da ilha inteira, tem um recife de coral de 18 quilômetros. E esse nome Taparica vem do Tupi-Guarani, protegido por pedras. E esse é onde faz essa barreira de espuma, todo é recife natural, são 18 quilômetros de recife. 18 quilômetros? 18 quilômetros de recife. E o Tupi-Guarani está localizado nessa praia de Conceição, vizinha ela tem Barra do Pote, Barra do Giro, e do lado de lá Barra Grande. E aqui as pessoas têm muito casa de veraneio, né? Você sai de Salvador, compram casas aqui e passa o final de semana aqui na localidade. Então, temos uma... chamamos aqui de uma piscina de aulas, né? Fechado de corais, é recife de corais. Temos a praia aqui sempre com a água bem quente, o sol, o vento. Itaparica é propício para fazer windsurf e vela, assim. Legal. São quantas áreas que você atua aqui? Aqui o George, ele trabalha durante as atividades fazendo aula e faz a vida village fazendo os eventos à noite e participando com vocês da animação, da felicidade das férias de vocês. Legal, então, Abel. Isso aí foi um pouquinho da parte de vela, da parte náutica. Se você quiser vir aqui conhecer um pouquinho mais desse clube maravilhoso que é o Clube Med, vem aqui, você vai ter toda essa estrutura para oferecer para você o melhor. Obrigado, Abel. Então a gente vai continuar mostrando o resto do village aí. Valeu? Muito obrigado. Obrigado e continue ligado com a gente. Valeu. Queria convidar